E somos 50 mil pessoas, mundo, no nosso Instagram, casal tatuado, e temos um bolinho especial pra mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que maravilhoso, que lindo, o nosso bolinho muito especial de 50 mil seguidores do Instagram. Primeira vez que comemoramos, assim, de fato, né, com bolinho, deixando um registro diferenciado. Então, eu queria também, já deixa like, né, deixa like pra comemorar junto com a gente. Se não, se não segue a gente no Instagram, segue lá também, se inscreve. E acho que é o momento de falar um pouco sobre a questão do nosso Insta, a questão do nosso trabalho na internet, né? Então vamos aproveitar esse momento aqui, a comemorar e conversar também. Então vamos partir agora esse bolinho, né, mundo? Vamos partir e junto que partir eu vou conversando com vocês aí. Vamos falar sobre Instagram? O que, que tu acha? Vamos falar sobre Instagram. Vamos falar sobre Instagram então. Hã? O que você vai falar? Tudo que eu sinto, que o meu coração quer expressar. Ah, mas esse bolinho tá muito lindo, dá até pena de cortar. Vamos conversar, né, mundo? Olha só. Vidinha já cortou o bolinho aqui pra gente. Já cortou aqui. Vamos trocar uma ideia sobre Instagram ou redes sociais no geral. Acho interessante, né? Pra quem não sabe, a gente começou o nosso Instagram Casal Tatuado em 2015, né? Em 2015, então a gente passou por muitos altos e muitos baixos, né? Passamos por várias e várias situações. O que nunca fez com que a gente desistisse, né? Então chegou um certo ponto onde a gente percebeu que o Instagram, o Casal Tatuado, e hoje, né, todas as outras demais redes sociais, Instagram, Kawaii, TikTok, então hoje tudo isso, o Casal Tatuado, ele é uma empresa e a rede social, ela é o nosso trabalho. Então a gente produz muito conteúdo, a gente, como é que eu posso dizer? A gente tava com a cabeça sempre a mil, sempre pensando o que, que a gente vai criar, o que, que a gente vai produzir, o que, que a gente vai fazer a todo instante, a todo momento. Por mais que tenha a parte positiva, que a gente trabalha, né, na nossa casa, hoje boa parte, grande parte do nosso trabalho é dentro da nossa casa, tem os trabalhos que a gente faz externo, mas a grande parte é dentro de casa. Porém, tem essa questão do... Ah, já aqui, ó. Ah, é, esse ali é o teu. Então tem essa questão do mental, né? Que a gente tá sempre em função, sempre pensando o que, que a gente vai produzir, o que, que a gente vai fazer. Então o Casal Tatuado é o quê? É a nossa empresa hoje, né? É o nosso CNPJ. Então tem tudo direitinho. E a gente sempre fala, né? Quando a gente conversa com isso, com outras pessoas do meio, influenciadores e tudo mais. O influenciador digital hoje, ele é uma profissão. É uma profissão nova, mas é uma profissão que vem crescendo e as marcas vêm investindo cada vez mais e mais e mais e mais dinheiro nesse setor, né? Então a gente, assim como qualquer outro meio de comunicação, seja uma TV, uma revista, hoje tem influenciador digital que tem essa questão de a gente ter um público maior, um alcance maior e consequentemente, né, vem a publicidade, vem as ações, então... O Casal Tatuado é o nosso trabalho e passando, né, um resumão da nossa história, assim, de 2015 pra cá, teve tempo que a gente ficou muito estagnado e parado ali no número X de pessoas. E esse ano, ou sendo mais direto, desde o dia que a Vidinha entrou no trabalho de parto, vários vídeos nossos no Instagram, vários reels nossos viralizaram. O pessoal começou a compartilhar muito. Começou a chegar muita gente nova, muita gente nova. E começou o Instagram, o nosso perfil começou a crescer mais. Ele parou, saiu daquela parada, que ele tava uma parada eterna. E começou a crescer, por mais que a gente sempre teve um público muito forte local. Um público aqui da nossa região. Muito fiel também, exatamente. Um público maravilhoso. E então começou a chegar muitas pessoas novas. Né, desde o nascimento da Taui. E ontem, Razões para Acreditar, que é um perfil que todos devem conhecer lá no Instagram também, né, compartilhou um vídeo nosso e fez com que mais ainda pessoas chegassem ao nosso perfil, a gente batesse os 50 mil seguidores e essa é a comemoração, né? Então a gente fica muito feliz, porque não é de hoje, não é de ontem, são anos que a gente dedica investindo em equipamento, em conhecimento, muito tempo, né? E é isso, eu acho que quando a gente faz um,
um trabalho legal, um trabalho sério e principalmente cada vez coloca mais profissionalismo. O rolê já tá chamando, né? O rolê só vai. E assim é a forma que a gente trabalha. Eu gosto de ser muito direto com todos os parceiros, principalmente os parceiros locais, explicar como que a gente trabalha, o que que é o trabalho de influenciador digital, né? Que infelizmente ou felizmente não conseguimos pagar boletos com produtinhos, né? Com comida, eu não consigo pagar uma conta de luz com pão, né? Não consigo pagar uma conta com produto. E então é isso, a gente sabe o alcance que a gente tem. Os influenciadores, cada um sabe o seu alcance, sabe quanto que vale o seu trabalho. E é isso, tem que se valorizar, os criadores de conteúdo têm que cada vez mais profissionalizar o seu negócio, a sua empresa, que é o seu trabalho, né? É, né, meu? Exatamente. E é isso, a gente tá nessa... Tá comendo bolinho, meu? É nóis, bate aí. Aqui, ó. Ah, tua água, a mãe vai pegar ali. E é isso aí, a gente cada vez mais se profissionaliza, cada vez mais a gente deixa mais profissional o nosso negócio, a nossa empresa. E é só felicidade, né, mundo? 50 mil pessoas, mais de 50 mil na verdade, tá com 52, eu acho, mil seguidores no Instagram. E são pessoas chegando, conhecendo a nossa história, se identificando com a nossa história e tudo que a gente passou, tudo que a gente viveu, né, até hoje. Desde a época que a gente começou a namorar, desde adolescentes onde não tivemos aceitação, desde os 10 anos tentando engravidar, desde quando a gente descobriu a gravidez do Ethan, desde que a gente perdeu um bebê, desde que a Thali veio. Enfim, são anos de história e não é só um perfil no Instagram, não é só um perfil no YouTube, no TikTok, no Kawaii, não. É o Casal Tatuado, uma empresa que surgiu através da nossa história, né? Então... Diferente do que algumas poucas pensam, que é uma brincadeira, eles só gravam vídeo. Não, é um negócio sério, é uma empresa. Tudo que uma empresa faz, a gente faz. É impostos, é nota fiscal, é CNPJ, enfim, toda a responsabilidade de uma empresa é a responsabilidade que a gente tem, porque somos uma empresa, né? Então é isso aí, 50 mil pessoas do mundo, pessoas maravilhosas, cada vez mais pessoas chegando, conhecendo a nossa história. Nossa meta é que o mundo conheça a nossa história. Porque a gente sempre fala, nossa história dá um filme na Netflix, né? Ou uma série, se bobear. E um dia nossa história vai se tornar um filme. Então só agradecer a todo mundo que acompanha a gente, 50 mil pessoas, 50 mil seguidores. Se não segue a gente no Instagram ainda, segue lá. Achei interessante resumir um pouco sobre como que funciona essa questão do Instagram, né? Nosso trabalho, porque é o nosso trabalho, é como a gente aqui, ó, temos dois babies hoje, temos que comprar fralda, temos responsabilidades, e essas responsabilidades são cumpridas com o quê? Com o trabalho, com o que a gente recebe com o nosso trabalho. Então, ganhando coisinhas, né, ganhando presentinhos que as pessoas querem que a gente divulgue de graça, infelizmente isso não é algo interessante, porque o Instagram é o nosso trabalho. Então, né, assim como qualquer meio de comunicação, tu quer divulgar teu produto, tu quer divulgar teu negócio, tu tem que pagar. Se a gente não paga, né, tu quer divulgar no Facebook, tu vai ter que pagar o Facebook pra te divulgar teu negócio. Então, é isso aí. Vamos comemorar, 50 mil pessoas, né, meu? Quer falar alguma coisa pro mundo? Isso aí, um bolinho de 50 mil. Muito bom, tamo junto, mundo. Vamos dar, a Levidinha foi lá com a Thali agora, mas compartilhar com vocês esse momento muito especial pra nossa família, pra gente. É uma conquista profissional muito grande, porque são anos, desde 2015, então isso é só o começo de muita coisa boa, de muita loucura, de muito crescimento. Quem vem aí? Só vai, e agora deixa eu comer meu bolinho, né?